Tamo junto, pessoal, aqui ó, em São Lourenço da Serra, no sítio do José Paulo. Tudo bem, Zé? Tudo jóia. Eu vejo que você tem uma plantação de milho aqui. Você tem, que pô. Planta, você que cuida. Sim, é eu. O sítio é muito bem cuidado e bem bonito, Zé. Ah, isso é o que você tá achando, é seus olhos, mas são sim, as pessoas vêm aqui e acham muito legal. Eu fiz uma plantação de milho nessa parte aqui. E pelo que eu tô vendo, a gente vai colher muito milho em janeiro, se Deus quiser. E Zé, a plantação de milho aqui é para consumo seu? Você cria algum animal aqui? Você vai mostrar o sítio para nós, mas fala já de primeira mão, cria algum bicho aqui? Não? Não, aqui, não, a gente tem galinha, tem galinha, angola, mas porco, essas coisas ainda não tem não. Não tem não? E dá muito e trabalho. O milho, Zé, você planta para você, como é que é? É para consumir, para vender, para... Não, para consumir. Para consumir mesmo. Que a gente tem muita bastante parente, né? Vem para cá na época de colher, pra gente fazer pamonha, fazer angu, essas coisas da roça. Porque eu sou de Minas, então eu vim para cá. De Minas Gerais? De Minas Gerais. Malacacheta. Malacacheta, ó, um abraço para todo mundo de Malacacheta. Um abração para Malacacheta, pessoal. Aí na cidade mais próxima lá, que é Franciscópolis, Santa Cruz. Um beijão para todos. Meu primo, ex-prefeito lá do Ica. Ó, do Ica. Um abração para todo mundo. Então, aqui é isso aqui, ó. Esse milho aqui é pra gente. Pra consumo mesmo nosso. Só pra gente comer mesmo, mas pra comerciar não. E ele tá bonito. Quanto tempo faz que você plantou? Já tem. Deixa eu ver, tá com 50 dias. 50 dias já? Isso. Legal. Já vai fazer 2 meses já. Maravilha. Então, nós vamos conhecer hoje a propriedade do Zé Paulo. É nóis. Vamos lá. Vou dar uma volta. Eu já joguei aqui uns 900 peixes. Tem peixe ali? Nossa, aqui tem cada tilápia, pacu, entendeu? Aqui tem aqui tem a mina que é lá em cima, cai lá naquele outro lago, do lago passa pra cá. Ah, mas é uma coisa muito bacana. Legal. Então é um lugar que eu recebo os amigos que vem pra cá fazer uma pesca. Só coisa pra gente mesmo, coisa do consumo nós aqui mesmo. Já pescou muito aqui, Zé? Oi? Já pescou muito aqui? Nossa, cara, aqui a gente pesca, só não pesca de como é que chama aquilo lá? De arrede. Ah, de rede. Mas não. De anzol a gente permite que todo mundo chegue, os amigos cheguem e pescam, mas de tarrafa, essas coisas assim, a gente não deixa não. Predador não, né? É, predador não. A gente só faz aqui pro esporte mesmo, uma coisa legal pra nós, só entre a gente, parentes e amigos. Bacana, é grande o lago, hein, Zé? É grande. Que tem traíra, inclusive tem até uma tartaruga aqui, só que ela aparece de vez em quando. Tem uma tartaruga aí? Tem, uma tartaruga grande aqui embaixo. Olha. Aí ela aparece porque ela é muito brava, então se ela vê algum barulho, ela não. Que barato. Ela não sobe. Mas a vida aqui na roça é complicada, amigo. Solzão aqui, ó, cortando cana. Zé, e essas canas você que plantou tudo? Sim, cara, eu plantei. Aqui, uma época eu fui lá em Minas, sabe que uns 4 anos. Aí eu vi lá, o primo meu lá fez um canavial, ele me explicou, aí eu fiz esse aqui, ó. E tem cana pra caramba, meu. Pensa numa cana doce. Docinha, Zé? Docinha, docinha. Chocando aqui, ó.
tanto chocando. Acho que daqui uns 10 dias ela já tá de pintinho. Já tá de pintinho. Zé, lá pra baixo. E você toma conta de tudo? Tomo conta de tudo, cara. Aí. Entendeu? Tem um cara que sempre me ajuda aí, que ele é o que dá umas limpadas, mas em parte de plantação, de animais, essas coisas, eu que cuido. Oh, que eu bacana. Porque eu gosto, na real, cara. Gosta, né? Gosto pra caramba. Se tem uma coisa na minha vida que eu gosto, é isso aí, ó. De lidar com a natureza. É, pé de giló. Ó, giló também? Giló já tá. Um dia tá produzindo já. Eita. Tá vendo? Cobra aqui plantada. Tem uma couve manteiga que eu tô vendo aqui. É, tem aqui coentro. Coentinho? Coentro. Tem aqui tomate, ó, plantação de tomate. Faz a comida, vem aqui, pega. Vem aqui, tempera. Pega o tempero. E tem aqui, ó. Tem hortelã, quem quiser fazer um chazinho, avacideira. Ajuda o Agronossa a chegar no maior número de pessoas possíveis. Dá um joinha no nosso vídeo, se inscreva no nosso canal aqui no YouTube. Siga nossas redes sociais também, @agronossa. Estamos no Instagram, no Facebook e no Twitter.